É, fiquei em décimo. Tá bom. Treinar mais, né? Galera, esse aqui é o Colin McRae, galera, do PS1, do PlayStation 1, beleza? Galera, se gostaram do vídeo, deixa o joinha aí. Se inscreva no canal se for inscrito. E checando a playlist do canal. Valeu, galera. Até a próxima. Falou!